Violência e vandalismo. Grupos de mascarados. Protestos violentos. Vandalismo. Vândalos. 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 Quando eu estava preso, um amigo foi me visitar e perguntou: você é esperta? Como você entrará na cadeia por vandalismo? Minha resposta para você vai ser a mesma. Primeiro, os Black Blocs não são um grupo, mas uma tática que qualquer um pode usar. E essa tática consiste em atacar bancos e propriedades corporativas. Somente isso. Destruir ou roubar propriedades de irmão ou irmã é maldade. Não destruir ou roubar essas propriedades que são os pilares do corpo império é igualmente moral. E não, quebrando algumas poucas janelas e caixas de banco não vai mudar nada. Mas a violência atrai as câmeras. Se você está aqui agora me entrevistando, é por causa dessa violência. Se você tem um protesto pacífico com 5 mil pessoas, ninguém vai falar sobre isso. Agora, se no meio dessa manifestação você tem 50 black blocs quebrando essas propriedades corporativas, toda a mídia internacional vai falar sobre isso. O que eles vão falar vai ser ruim, mas pelo menos eles vão falar sobre isso. Eu não fui sempre assim. Em protesto, eu sempre era a primeira a gritar, sem violência, sem vandalismo. E isso durante anos e anos como ativista. Eu já recebi muita porrada da polícia. Já tive o suficiente de gás lacrimogêneo na cara. Mas eu sempre voltava para me manifestar pacificamente. Até que um dia eu falei, para. Nós ouvimos todos os dias que a violência é má, que não muda nada. Mas quem está vendendo isso pra gente? São os ricos, que são de longe os mais violentos. A pobreza ainda é a pior das violências. Eu tenho plena consciência que quando você usa violência, o grande risco é você se tornar inimigo com quem está lutando. E claro que o pacifismo é melhor. Mas quando não está funcionando, você faz o quê? Aqui no Brasil, nossa violência tem começado um debate que não existia. E tem mostrado a violência da polícia, a verdadeira cara do Estado. Agora as pessoas percebem que isso que chamam de democracia existe somente quando você aceita ser um escravo. Quando você aceita que o sistema destrua o planeta e ainda te impõe. Tudo que eu estou dizendo é, dê uma chance à violência. Você está ouvindo isso? Esse é o som da revolução. A revolução está chegando, cara. É hora de escolher de que lado você está. Eu não acredito em protesto pacífico. Protestar é como se submeter, é como dizer, por favor, não faça isso. E eles vão fazer de qualquer maneira. Nós não estamos aqui protestando. Nós estamos aqui para mostrar que os bancos e as corporações não querem que você saia. Que o povo ainda tem poder. Que essas corporações e bancos não são tão poderosos como eles gostariam que nós acreditássemos que eles são. Que está nas nossas mãos contra atacar. E você pode se perguntar, quebrar coisa e propriedade e violência? Porque se esse é o caso, quem são os verdadeiros vândalos? Aqueles que destroem janelas, bancos, escritórios ou aqueles que roubam e destroem todo o nosso planeta? Então pro meu amigo eu respondi. Se eles prendem, se eles chamam de vândalos e terroristas, todos que vão contra injustiças, todos que fazem alguma coisa contra isso, a questão não é porque eu estou na cadeia com o vandalismo. A questão é... por que você não está?